quem está fazendo o uso do open source da melhor maneira? Olha, casos de sucesso de clientes é o que não faltam também no Summit. Eles são muito explorados todo ano no nosso evento. Este ano, especificamente, dois casos chamam muito a atenção e tem a ver muito com a situação que nós estamos vivendo atualmente, né, de pandemia. Um deles é de uma empresa de saúde chamada Medife, ela fica na Argentina, que obviamente, como qualquer outra empresa de saúde, está passando por uma situação de explosão de demanda. Então, o que a Medife teve que fazer foi se reestruturar pensando em telemedicina, pensando em formas de atendimento remoto, atendimento que pudesse, né, satisfazer as demandas de mercado. E só que para fazer isso, eles tiveram que redesenvolver seus sistemas, repensar seus sistemas para aguentar essa demanda, essa escala, e ter essa escalabilidade necessária. Então, eles fizeram isso com tecnologias open source, com soluções como OpenShift, as soluções de integração da Red Hat, que permitiram, de novo, construir novos sistemas e que tenham atendesse de forma mais fácil, mais rápida, dessa mais agilidade, o atendimento dessas das pessoas que hoje precisam tanto. Um outro caso, também na Argentina, que eu queria comentar com você, o governo da Argentina construiu um sistema, né, de interligação de dados médicos e, em cima disso, construiu um dashboard, ou seja, uma forma de visualização em tempo real dos casos de Covid que estão acontecendo em qualquer lugar. Então, como já havia todo esse processo de integração dos dados entre os vários hospitais e organismos de saúde do país, foi muito fácil extrair esses dados e construir um dashboard que, de forma visual, mostre onde estão acontecendo os casos, onde precisa se atuar com maior velocidade, onde está melhorando e quais foram ações que foram feitas para melhorar essa situação. Então, de novo, dois casos de saúde existem de todas as indústrias no Red Hat Summit, mas eu queria destacar esses dois justamente pelo momento que nós estamos vivendo e acho que são excelentes utilizações de tecnologias open source.